Olhe só para essa super bolinha de frango com queijo. Receita fit e um dos meus lanches preferidos. E o melhor, você pode comer totalmente sem culpa. 300 gramas de batata inglesa cozida e amassada, 150 gramas de frango desfiado, uma pitada de sal e eu adicionei um pouco de corante só para dar uma corzinha. Mistura tudo e faz bolinhas de 50 gramas. Abre o bolinho em formato de disco e adicione um cubinho de queijo. Repete esse processo até acabar com a massa. Eu consegui fazer 9 bolinhas, depois levei no forno pré-aquecido por 20 minutos, mas também pode ser feito na air fryer se você preferir. Apesar do formato, parece muito uma coxinha e sério, só acreditei que era de batata porque foi eu quem fiz.